Meu nome é Gabriel Ringerio e esse é mais um vídeo do canal Grinde Anime. Dessa vez estou aqui tomando minha vitamina de banana com maçã e mamão. Tá boa, tá realmente boa, geladinho e ajuda a cagar. Mas não é sobre isso que eu vim falar hoje, mas eu posso fazer um vídeo apenas explicando pra vocês dicas de como fazer uma boa vitamina. No caso, eu irei falar sobre Fate Grand Order. Fate Grand Order é um jogo de colecionar waifus, logo um gacha game com elementos de cartas, mas é baseado basicamente em RPG. É basicamente um RPG com cartinhas, mas o que você quer mesmo é colecionar waifus com bons plots. E quando eu digo plots, pode ser tamanho de seios, ou falta de tamanho de seios, ou realmente história boa. Isso daí já vai com você, você que escolhe. Só que como diversos youtubers já fazem no dia a dia, eu não tenho que ser nem um pouco original e apenas irei ler comentários de pessoas que jogam na mesma comunidade do que eu. Eu pedi num grupo, que por sinal eu vou estar divulgando o nome do grupo aqui pra quem quiser participar, e participar da comunidade de Fate em geral, afinal eles me ajudaram na produção desse vídeo, mesmo sem dar autorização dos nomes, por isso que eu não irei mostrar o nome das pessoas, mas apenas os seus comentários. Então, vamos lá. O vídeo será comentar sobre por que você deve ou não jogar Fate Grand Order e se vale a pena. Primeiramente, a resposta é, se você tem tempo livre e um pouco de 3G, sim, vale a pena. Ele não vai gastar tanto do seu 3G e vai ser um jogo divertidinho pra passar seu tempo. Então, vamos lá. Esses foram alguns dos relatos de jogadores de Fate, junto com um pouco da minha opinião misturada e explicaçõezinhas. É só porque eu queria deixar um videozinho de Fate, porque eu gosto muito de falar sobre Fate. Tudo começou quando eu postei no grupo Fate Brasil, assim: tô pensando em fazer um vídeo motivando pessoas a jogarem Fate Go, podem me ajudar falando suas razões de jogar? E como esperado, eu recebi 17 comentários deles falando todas as razões, e aqui seguem os prints com os nomes censurados, pois eu não sei se as pessoas gostariam ou não de aparecer em vídeo, mas vamos lá. Razão para chamar? Venham sofrer comigo. E o ADM respondeu: Dig Joy Popoi, vem sofrer comigo. Porque esse jogo ele é conhecido devido à sua imensa dificuldade de você conseguir o personagem que você realmente quer, que geralmente é um SSR. SSR que é a classe mais rara de personagens, 5 estrelas. SSR, ele carrega geralmente a capacidade de levar os status muito mais acima do que todos os outros. Na verdade, a quantidade de status do personagem varia muito pela quantidade de estrelas, indo de 1 a 5 estrelas, com exceção de Angry Manu com 0. E no segundo comentário, decidi jogar Fate Go por não ter tantas condições de comprar jogos e nem ter o equipamento legal para jogar outros jogos. Assim, eu sempre joguei os de infinita duração, como Clash of Clans, Clash Royale, PUBG Mobile. Quando descobri que Fate Go também era um jogo de duração longa ou infinita, decidi entrar nesse mundo sofrido, porém divertido e que me entretém bastante, além que eu gosto bastante do universo. O terceiro comentário foi basicamente o seguinte: gosto muito da história, mitologia e HP Lovecraft. E como Fate Go uni as três, acabei jogando. Comecei pelo Fate Go, depois eu parti para o resto do Nazuverse, que acabou me conquistando definitivamente. Quem não conhece, Nazuverse basicamente são todas as obras criadas por Nazu ou derivações dela, como todas da franquia Fate, Tsukihime, Ikara no Kyokai e algumas outras variedades que não são tão famosas. O terceiro comentário foi: pô, as minhas razões para jogar Fate Go são duas bem simples: história e colecionar servos. Eu gosto bastante da sensação de entender a história de alguma coisa e por isso sempre me interesso por algo e estudo 100% sua lore e semelhantes. E eu acho simplesmente genial o sistema de espíritos heróicos do Santo Graal. Então, jogo também para colecionar os novos servants e também entender melhor suas histórias. Creio que nessa altura do campeonato, todos que estão no meu canal saibam o que é Fate, então não preciso explicar o que são espíritos heróicos, mas de qualquer forma são figuras históricas que são utilizadas lá, muitas vezes transformadas inclusive em mulheres, trocando seus sexos trocados, para vender melhor ao servo. E eu realmente vou mostrar o nome dele, porque esse é o verdadeiro sentimento de todo jogador de Fate. O próximo comentário se baseia em: ele é casual, não exige muito tempo, e o principal motivo é pelas waifus 2D, obviamente. Como eu já falei, eles costumam transformar figuras históricas em personagens femininas para vender de forma melhor o jogo. E ele, por ser um jogo casual, se você quiser,
faz que seja assim, bem proveitoso o pouco tempo de gameplay que você pode fazer por dias, ou fazer horas e horas de farm para conseguir aquela personagem que você tanto quer, que talvez seja o Imperador ou da Nobunaga versão de cabelo vermelho e MILF. Agora nós temos um verdadeiro relato sobre um jogador de Fate. Então, eu já curtia bastante Fate na época do Zero e tals, mas eu tava com uma pessoa que, de certa forma, reprimia meu gosto por personagem e tentava me empurrar de forma horrível o gosto dela. Basicamente me xingava por gostar do Gil e do Kirei, e realmente brigava comigo por não gostar do escândalo do Waver. Bem, como eu não suportava falar e também não suportava o fato de eu gostar do Arthur, então eu reprimi isso por fonte de anos atrás. Até que eu vi um OVA e fiquei, uou, que porra é essa? E aí ele foi indo mais e foi falando mais, e fiz a minha namorada começar a assistir comigo. Aí a gente começou a jogar e me engajei na história, e vi muitos personagens incríveis, sem falar que eu sempre adorei colecionar coisas, e finalmente podia gostar abertamente de Fate sem problemas, e por causa dele, Arthur. Comecei a jogar na real por causa do anime. Eu achava que o jogo era totalmente diferente. O que era igual ao anime na real é que rolava de tu invocar servo e tentava ganhar uma guerra em uns PVPs. Bem, foi bem diferente do que imaginei, óbvio. Mas não me arrependo de ter começado a jogar. Tenho a oportunidade de ver personagens que admiro muito na franquia, sem contar que todo gacha é uma emoção. Gachas são basicamente rolls. Rolls são quando você coleciona um número certo de moedinhas e você utiliza dessas moedinhas para tentar tirar um personagem. Você usa 30 moedas para tentar pegar 10 fichas, onde dessas fichas pode vir personagens de 1 a 5 estrelas e Craft Essences, que são cartas que te ajudam na estratégia em game. Experimentei Fate pelo mesmo motivo da maioria. Um jogo de Fate. Vou jogar. Adoro Fate. E desde então, todo jogo me parece íntimo comigo. A história, a relação com os personagens, as diversas situações inusitadas que acontecem, especialmente pelo gacha, os desafios que iam aumentando por fase a fase, até que os servos me ajudaram em tudo sendo recompensados, ficando cada vez mais próximos de mim, como se estivesse de fato na história. Simplesmente me cativou, já pensei em largar Fate Gold, fiquei uns 6 meses sem jogar de fato, mas ainda assim ficava constando nos logins para visitar meus servos. Sentia que não podia deixar eles na mão. Se sentir parte do universo é algo que o game constrói muito bem. Sempre tem novos desafios, novas histórias, novos personagens que vêm com seus companheiros na jornada. Novas possibilidades com novos e velhos rostos. Não consigo não ficar hypado quando o evento chega, mesmo já jogando há 3 anos e pouco. Meio que se tornou parte da minha rotina. Que diferente dos outros jogos, ele não consegue ser baixado diretamente pela Play Store. Você tem que baixar o QOPPP, depois baixar esse nosso querido Gacha Gamer. Lá você vai ter algumas coisas muito estranhas, tipo um grande número de personagens com o mesmo rosto, que são Cyberfaces, a raiva e o vício do gacha, a história que virarão um anime algum dia, servos novos carismáticos e gameplay de RPG tático, lembrando jogos de cartas. Ah, claro, e principalmente no verão, garotas de biquíni. Isso são Fate Go. Isso é Fate Go. E essa é a sua experiência. Você quer experimentar? Vem conosco. E você, já conhecia Fate Grand Order? Conheceu agora? Achou interessante? Achou a estratégia de jogo interessante? Achou colecionar waifus interessante? Então vem com a gente, se inscreve no canal, se deixa seu like, que toda semana tem mais de um vídeo agora, porque eu decidi que vou levar o canal a sério! E tem muito mais vídeos sobre Fate, One Piece, Naruto, Evangelion, Anohana até no canal, tem tudo sobre como que você possa imaginar futuramente terá, eu tenho certeza. Atualmente está mais fraquinho. Mas eu pretendo trazer até sobre Blend S, Nanatsu no Taizai nunca, porque eu acho esse anime uma merda. Saô talvez eu acho que só se eu conseguir assistir Alicization, que eu não tenho muita vontade. Então, se tem algum recado para deixar... Ah, não esqueça do sorteio do canal. Se é a primeira vez no canal, sabe que tá rolando um sorteio de 8 mil inscritos. Quando chegarmos em 8 mil, teremos um sorteio de um Funko Pop do Vegeta. Se você quer participar, o link está aí na descrição. Só deixar o like,
Vai no link na descrição, que é do vídeo original. No vídeo original você chega lá e comenta sorteio e você já estará participando. Pode comentar quantas vezes quiser, porque não tem tanta gente participando. Afinal, o canal é pequeno. Então, muito obrigado por ter assistido o vídeo até aqui. Eu, Shinji, Asuka, Kaoru e Rei, damos tchau. Ou é, Rei e Kaoru. Foda-se. Falou!